Fala galera, me chamo Mário e nesse vídeo eu vou ensinar você a trocar o pisca da sua moto. Vamos lá? O primeiro passo seria soltar os piscas que eu tenho que fazer. Depois, como esse pisca é só de uma fase, é só positivo, o negativo ele pega aterramento na lata, é bem fácil a substituição. Na traseira eu vou ter um pouco mais de trabalho porque tem um durepox aqui, tá, inclusive tem um durepox ali que ele está pressionando o pisca. Eu vou tirar o pisca e já mostro o passo seguinte para vocês. Pessoal, já colocado no lugar os piscas, ainda falta dar uma isolada neles. Então, acabou ficando meio tarde ontem, eu deixei pra lá, pro outro dia. Os da frente já estão colocados, já isolei, agora eu vou tirar esses de trás e vou colocar os outros. Não tem segredo, um parafuso você tira, corta e emenda fio. Tá colocado, só não fiz a ligação do chicotinho ainda, mas já tá no lugar. Cara, o piscazinho é bem legal, cara. Eu consegui tirar sem tirar o durepox. Eu lembrei porque que eu coloquei ele. Porque tinha uma rachadura no meu paralama. E pra não ter que soldar uma alma por baixo, fazer o trabalho certo, eu fiz isso aqui e tá funcionando. Aí tá bem firme, os dois. É só ligar o chicote agora e já era. E pessoal, finalizada a instalação, ó. Aqui atrás ficou assim. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, ative as notificações e até a próxima.